Filmando já. Filmando já. Só aperta o pá. Menos palhaçada, né? Pá. Escuta só o estralo. Pá. Uma combinação de rolamento. Seis rolamentos aqui. Turbinado. Refrigeração do tambor. A ar ainda. A ar, né? Peixe toma frição, são mais. São mais 5? Mais de 1 km de linha. 0,10. 0,10, multifilamento. Hiperfilamento. Deu que não deu pra ver a cara do peixe ainda, Fábio. Agora deu pra ver. Isso é grande, hein? Opa, isso é bonito, hein? Tá aí. Está aí a prova de um milagre. Que palhaçada, não? Caramba, cara, tá apanhando o peixe lá. Você aperta a boca dele, fica louco lá. Vai apertar a boca da sua mãe, fora. Peixe do tamborim. Está quente. Nossa, está dentro da água. Ah, essa câmera fica apagando, água. É do Paraguai. Câmera em espera. Você não está filmando. Pega lá o coisa. Pega o alicate para ele. Dá para tirar, não? Levar? Ah, não tá, não tava filmando, água. Sabe por quê? É. Cartão de memória cheio. Está bonito, hein? E é muito mais pesado aqui, ó. Oh, ah, não, pouca coisa. Pouca coisa. Tá maior que esse aí. Tira a foto, então. Tá maior que esse aí, ó. Mas não dá 7 quilos, né? Ah, não dá, louco. Não tem 7 quilos, não. Não acha? Não dá ainda, pega. Pega ele pra você ver. Ele tem o quê? Uns 3, 4 quilos? Esse dá 4. Esse dá 4? É. Esse daqui parece. É. Esse é maior, esse ali, mas. Esse é maior, esse aqui. Bem maior? Ah, não, tá muito pesado, não. Não é tão pesado assim, não.